99101 53 O Semasa repassou ontem um imóvel desativado para a Fundação Univale, que deve utilizar o espaço para ampliar as atividades do Hospital Pequeno Anjo, aqui em Itajaí. O documento foi assinado na presença do prefeito de Itajaí, do reitor da Fundação Univale, do diretor do Semasa e representantes das entidades, e cede um prédio desativado do Serviço Municipal de Água, Saneamento Básico e Infraestrutura de Itajaí. Com isso, o Hospital Pequeno Anjo deve ser beneficiado. Vai poder ampliar os serviços, né, que já estão ofertando e outros serviços, né, que não poderia ofertar. Eu cito, por exemplo, leitos de psiquiatria, aumento de leitos de UTI, cardiologia pediátrica e outros. É liberar os espaços dentro do hospital existentes para poder oferecer essas especialidades. O lugar, que conta com mais de 1.800 metros quadrados, está parado. Inclusive, a estrutura foi danificada por conta da falta de manutenção e do vandalismo. O Semasa deve ter um novo endereço para colocar sua área administrativa. Por isso, também, que esse bem foi repassado. Atualmente o Semasa investe numa nova sede, essa sim localizada aqui na, na Avenida Adolfo Conder E aquela sede que era localizada ali na, na Avenida João Bauer, na Rua João Bauer, ela já não tinha mais condições de, de suportar toda a, a nossa parte operacional, técnica e administrativa. Daí porque, em se tratando de ato discricionário, é, de acordo com as decisões do Tribunal de Contas, decidiu-se fazer a cessão desse espaço, inclusive em, em respeito e relevância ao, ao atendimento prestado pelo Hospital Infantil. Vai possibilitar a ampliação de serviços do hospital, parte dos serviços administrativos do, do hospital que poderão estar sediados ali. Esse imóvel da antiga Semasa... Né, ali na João Bauer Esquina com o Hospital Infantil, vai ser de grande utilidade para essa ampliação dos serviços do Hospital Pequeno Anjo. O local cedido vai fazer parte de um novo momento do Hospital Pequeno Anjo, já que a unidade passou do porte 2 para o 3. Isso significa que é necessário ampliar os serviços de saúde e os espaços para atender a comunidade, já que o aporte financeiro do governo estadual também vai mudar. Segundo a Fundação Univale, que cuida da administração do Hospital Pequeno Anjo, no primeiro trimestre de 2022, um projeto de ampliação do local deve ser apresentado.